A Globo exibe o filme, um faz de conta que acontece, na sessão da tarde, desta segunda-feira, 6, às 15h30, horário de Brasília. A vida de Skeeter Bronson vira de cabeça para baixo, quando as histórias que ele conta antes de dormir para seus sobrinhos começam a virar realidade. Ele tenta tirar vantagem do fenômeno, mas é a improvisação das crianças que faz com que tudo vire uma tremenda confusão. Thank you.